Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã. Neste dia 9 de junho, fazemo-lo na Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da vontade, da união de vontades, do sacrifício, do trabalho e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Nós hoje celebramos na igreja um santo português, São José da Anchieta. Apóstolo do Brasil. Apesar de ter nascido na ilha de Tenerife, no arquipélago das Canárias, em Espanha, o padre José Anchieta ficou conhecido como o apóstolo do Brasil, pela sua atuação neste país, no Brasil. Chegou ao Brasil em julho de 1553, no século XVI, com outros 6 jesuítas, e em menos de um ano dominava o tupi com perfeição, a língua dos indígenas locais. Ao longo dos 43 anos em que viveu no Brasil, participou na fundação de escolas, cidades e igrejas. Anchieta não só trabalhou como catequista, mas também tornou-se dramaturgo, poeta, dramático, linguístico e historiador. Vale ressaltar que foi o autor da primeira gramática brasileira. Em janeiro de 1554, participou da missa inaugural do Colégio de São Paulo de Piratininga, hoje pátio do colégio, local que deu origem à cidade de São Paulo. Entre as características marcantes da atuação de Anchieta estão a disseminação dos preceitos cristãos, utilizando particularidades locais, e assim como os demais jesuítas, a oposição ferrenha aos abusos cometidos pelos colonizadores portugueses contra os indígenas. E aqui está uma das razões porque muita gente não gostava dos jesuítas, porque se opunham aos exageros, às explorações dos indígenas. Em 1563, com o apoio dos franceses, a tribo dos Tamoios rebelou-se contra a colonização portuguesa. Anchieta e Padre de Nóbrega, chefe da primeira missão dos jesuítas no Brasil, viajaram à aldeia de Ipiroica, atual cidade de Ubatuba, litoral norte de São Paulo, visando conter a revolta. Anchieta ofereceu-se como refém enquanto Manuel da Nóbrega partiu para negociar a paz. Durante o cativeiro, o jesuíta sofreu a tentação da quebra da castidade, uma vez que era costume entre os índios oferecer mulheres aos prisioneiros antes da sua morte. Anchieta fez então uma promessa à Nossa Senhora: dedicaria o mais belo poema em sua homenagem se conseguisse sair casto do cativeiro, que durou 5 meses, com versos escritos na areia
Ele deu vida ao poema à Virgem. Em 566, Anchieta foi ordenado sacerdote. 3 anos depois, fundou o povoado de Ritiba, atual Anchieta, no Espírito Santo. Em 577, foi nomeado provincial da Companhia de Jesus no Brasil, função que exerceu até 1585. Em 1595, portanto, século XVI, Anchieta retirou-se para Raritiba, onde permaneceu até o seu falecimento aos 63 de idade, a 9 de junho de 1597. A assinatura do decreto de canonização do apóstolo do Brasil ocorreu 417 anos depois da sua morte, a 24 de abril de 2014, pelo Papa Francisco em Roma. No relatório final dos postulatores sobre a vida do jesuíta, um documento de 488 páginas, ao registro de 5.350 histórias de pessoas que alcançaram graças rezando a José Anchieta. Poema escrito pelo Santo José Anchieta, dedicado a Maria, diz a tradição que o escreveu na areia. Ó doce chaga que repara os corações feridos, abrindo larga estrada para o coração de Cristo, prova do novo amor que nos conduz à união, amai uns aos outros como eu vos amo, porto do mar que protege o barco de afundar, em ti todos se refugiam dos inimigos que ameaçam, tu, Senhor, és medicina presente a todo mal. Quem se acabrunha em tristeza, em consolo se alegra. A dor da tristeza coloca um fardo no coração. Por ti, Mãe, o pecador está firme na esperança. Caminhar para o céu, lar da boa-aventurança. Ó morada de paz, canal de água sempre vivo, jorrando água para a vida eterna. Esta ferida do peito, ó Mãe, é só tua, somente tu sofres com ela, só tua podes dar. Dá-me acalentar neste peito aberto pela lança, porque possa viver no coração do meu Senhor, entrando no âmago amoroso da piedade divina. Este será meu repouso, a minha casa preferida. No sangue jorrado redimi meus delitos e purifico com água a sujeira espiritual. Embaixo deste teto, céu, que é a morada de todos, viver e morrer com prazer, este é o meu grande desejo. Padre José Anchieta, escrevendo na areia do mar o poema dedicado a Maria. A vida deste homem é muito difícil, porque eram interpretados como aliados dos indígenas,
pelos negociantes, pelos traficantes, pelos que queriam ganhar dinheiro. O sofrimento desta gente, destes fundadores, foi tremendo. E muitas vezes a história é incorreta, não fala a verdade. Oração, São José de Anchieta nas Empademias. Ó São José de Anchieta, apóstolo do Brasil, a quem confiamos a saúde do corpo e da alma do povo desta terra, que encontraste de boa saúde nestes trópicos e recomendaste às terras do Brasil, venha em nosso auxílio desta grande calamidade que nos assola. Foste tu que te colocaste entre a sala de aula e a enfermaria, socorrendo muitos filhos e filhas que te procuraram na missão de Paritiminga, atormentados por inúmeras enfermidades e epidemias. Foste tu que na carência total te fizeste médico e com as plantas desta terra encontraste veículo para novas medicinas. Foste tu que, movido pelo zelo do Evangelho, tentaste salvar a muitos por meio da palavra e da Eucaristia. Aumenta em nós a fé, a esperança, a caridade, para que, movidos pelos mesmos sentimentos de Cristo, possamos sentir, servir aos pobres e necessitados. Como foste tudo para todos, faz-nos colocar toda a nossa confiança nas mãos de Cristo Jesus. Para que no nosso pôr do sol brilhe vitória à luz de Cristo. Que a Virgem Maria rogue por nós em nossas agonias e angústias, dando-nos seu Filho Jesus como remédio para a nossa vida. São José de Anchieta, rogai por nós. Amém. O Senhor é meu pastor, nada. O colégio fundador da cidade de São Paulo, onde habitou São José de Anchieta. Da sua simplicidade, estes homens tão incompreendidos, sendo europeus para os índios e sendo aliados dos índios para os europeus. A igreja, ser fiel a Jesus Cristo, traz sempre muito sofrimento. Oração a São José de Anchieta. São José de Anchieta, apóstolo do Brasil, poeta da Virgem Maria, intercede por nós hoje e sempre. Dá-nos a disponibilidade de servir a Jesus como tu serviste nos mais pobres e necessitados. Protege-me de todos os males do corpo e da alma. E se for vontade de Deus, alcança-nos a graça que agora te pedimos, sobretudo nesta pandemia. São José de Anchieta, rogai por nós. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste dia de São José Anchieta, apóstolo do Brasil, alegremos-nos por sermos igreja e, sobretudo, neste tempo conturbado em que vivemos, em que muitas vezes a história é atropelada, a história é usada e manipulada para dizer o que certas correntes desejam que a história diga. Como cristãos, sejamos fiéis a estes pioneiros, a estes primeiros que enfrentaram tantos desafios. Desafios de terras desconhecidas, desafios para compreender os povos que encontraram, desafios para acalmar os traficantes, os que queriam fazer riqueza, os sem escrúpulos daquela época e de todas as épocas. Como cristãos, sejamos fiéis à história. Sejamos fiéis à verdade. Procuremos ser fiéis à verdade. Não permitamos que modifiquem a verdade da história. Não permitimos que modifiquem as verdades e que a história esteja ao serviço da mentira, da corrupção, da falsidade, do uso e do abuso das pessoas e, sobretudo, dos mais inocentes. A todos um santo dia, o dia de São José Anchieta, apóstolo do Brasil.